Nesse vídeo eu vou te ensinar como tirar o estralado da porta. Olha só que carro massa. Tá vendo aí? A sapo. Eu vou te explicar, vou te ensinar como você vai tirar o estralado da porta. Quando você vai abrir a porta, aquele tec, tec, tec. Eu vou botar aqui no vídeo algumas partes que eu gravei que dá pra ouvir esse estralado na porta pra você ver, tá? Acabei de vir ali da oficina. Isso você pode fazer em casa. Eu fui aqui na oficina próximo. Por que eu não fiz em casa? Já que você falou que pode fazer em casa. Porque eu não tenho ferramenta. Não tenho nenhuma chave, não tenho ferramenta de nada. A única ferramenta que eu tenho é a que vem no kit do carro. Só. O resto eu não tenho nenhuma ferramenta. Então, olha só que legal esse carro. Eu não tenho chave, então dá pra fazer em casa se você tem as ferramentas, né? Algumas ferramentas básicas de carro. Eu não tenho. Então, assim que eu chegar em casa, eu vou te mostrar o que você vai precisar fazer para você resolver esse problema na porta do seu carro. Aquele limitador fica fazendo zoada, tac, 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 estralando, e parece que vai começar a chover. E eu tô chegando aqui em casa e eu já te explico como resolver esse problema. Vocês viram? Vocês viram a máquina aí que tava abastecendo aqui? Camarozão muito massa, maluco. Tá serenando. Camarozão top, bem amarelão. Tava aqui abastecendo no posto. Negócio que quando ele ligou o carro, eu tinha desligado a câmera pra poder pegar o cartão pra pagar o abastecimento. Mas o rampozão, na hora que ele ligou, show de bola. Mas eu não teria um carro daquele dali não. Acho bonito pros outros. Acho que eu não teria um Camaro não. Um carro massa. Mas no dinheiro, se eu tivesse dinheiro pra comprar um Camaro, eu preferia pegar uma SW4, um carro alto. Acho mais... Porque eu sou, tipo assim, o estilo de carro que eu gosto é carro mais família, grande, pá, mas que dê pra levar muita gente. Camaro é um carro esportivo, chama muita atenção, chama. Mas se eu tivesse dinheiro pra ter um Camaro, dinheiro, ou se eu desse a sorte pra ganhar um Camaro numa rifa, já pensou? Ganhar um Camaro numa rifa, eu não ficaria com ele não. Eu pegaria o dinheiro, comprava um carrozão top e reinvestiria. Aí colar em mim mesmo. Isso aí, gente, tô chegando aqui no condomínio. Eu já vou te passar como que tira essa zoada da porta do carro. Acabei de chegar aqui. Seguinte, gente. Essa zoada, ela é... Vou abrir mais aqui a porta. Ela é aqui. Aqui é o... Se eu não me engano, o nome disso aqui é limitador. Aí você tem que reparar o seguinte. Eu vi em alguns modelos de carro que o meu era esse problema aqui, ó. Era só eu acochar esse parafuso aqui. Pegar, acochar, porque ele tava afogado. Eu vi isso aqui balançando, ó, quando eu abri a porta do carro e dava um estralo. Só que... se o seu problema não foi isso aqui, aqui também tem uns parafusos. Aqui, ó, aqui tem um parafuso, aqui em cima tem outro parafuso. Então, essa zoada, ela dá por conta desse trenzinho aqui, quando esse parafuso ele folga. Então, ou vai ser esse aqui, aí você vai acochar, eu fui na oficina, rapidinho, acochou, pronto, resolveu. Ou então vai ser esses aqui, ó, esses aqui. Então, é por conta desses trenzinhos aqui, desses parafusos, que fica fazendo zoada na porta do seu carro. E olha só, ó, sem zoada, normal, resolvido. Eu tinha saído pra mim gravar, eu ia gravar outro vídeo. Na verdade, eu não ia gravar, eu ia só dar uma volta. Deixei a câmera filmando aqui, porque eu tava atrás de uma pasta térmica pra me arrumar um notebook aqui em casa. Não achei essa pasta, não achei o local. E eu botei gasolina, eu nem vi. Ó, passou do último ponteiro. Então eu acabei tendo que voltar pra casa, porque eu não achei essa loja. E aproveitei, encostei na oficina, perguntei se o cara tinha a chave, acochou rapidinho ali e resolveu o problema. Espero que se o seu carro tá fazendo esse estralo também,
que essa dica resolva. Não é inscrito no canal ainda, já se inscreve no canal, deixe seu gostei, que a gente publica muito vlog. E eu tento trazer dicas do que eu faço no meu carro. Não entendo nada de mecânica, mas eu tento trazer dicas do que eu faço no meu carro e dá certo, fica legal. Papai, é isso aí. E vou te esperar aqui nos próximos vídeos. Vai ficar aparecendo aqui mais 2 vídeos pra você, sugestão, tá? Pra você assistir e tchau!